Lave o chuva, licença aí, meu povo. Por favor, toda chuva bagira que está fora, pode vir presenciar aqui o casamento, a aliança de chuva bagira. Sim, meu povo. Eu vou fazer uma aliança de chuva. Não é casamento, hein? É aliança de chuva. Casamento se hace a gente terrenal que pode fazer chuva também. Verdade? Vamos fazer aliança astral para que Senhora Maria Padilha e Senhor Trancarrua trabalhem em conjunto para poder salir adelante e ter coisas boas com os filhos. Como sempre. Energeticamente hablando. Está bem? A gente mistura depois, hein? Tá. Bom, por favor. Punto de amor. Bien lindo. Baruchu. Yeah.
cada dor amor. E esse amor. Na bota no pé, quando a dor pressão, é quando tem o amor, quando tem a dor na paixão. Na lua, na olha pra se ver, alguém te torna de abrir. É aí o mar amor. Meu povo, onde é meu amor?
Eu quero agradecer ao povo, a ti, Mário, que tu decidiste nascer pra mim, tu confiaste em mim. Estou muito agradecido com ele. Para o Exu. O povo queria mandar uma morir, o padrão concordou e abençoou com muita fé. O povo queria matar uma mulher, o padrão concordou e abençoou com muita fé. Ele era pecador e na fogueira morreu junto. Lá no inferno, onde em casa de defuntos. Ele ajudou as vistas e cagalhou a luz da lua. A mulher virou pro lado e o filho sobrou pra rua. Foi condenada pela lenda que se está. Para de chamar.